Eu espero que sim. Hoje eu tô aqui para mostrar uma receitinha super gostosa, gente, muito boa mesmo. É de pão com sabor de banana e maçã. Mas antes, gente, queria pedir para quem não é inscrito no canal, gente, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho e compartilhe para estar me ajudando. Então, simbora para a receitinha de hoje. Hoje eu tô aqui, ó, tenho 3,5 xícaras de farinha de trigo. Vou estar acrescentando 4 colheres de açúcar. Ou 5, aí depende do seu gosto aí pra doce. Aqui eu vou colocar 2 pacotinhos de fermento biológico. Vou tá acrescentando 1/2 xícara de óleo. Aí aqui eu tenho a nossa mistura, que eu bati com 1 xícara de leite, uma maçã, uma banana. Agora que a gente dá uma misturada aqui. Você também tem que pôr uma pitadinha de sal, né? Uma pitada de sal. Agora a gente mistura. E a gente vem acrescentando nossa mistura aqui de banana, maçã e leite, né? 1 xícara de leite. Uma banana. E uma maçã batidinha no liquidificador. Aí aqui eu tenho um pouquinho de água morna. Aí o que que a gente vai fazer? A gente vai colocando aos pouquinhos. Eu tenho 1 xícara, mas não vou colocar tudo. A gente vem colocando só aos pouquinhos, morninha. E a gente vai misturando aqui. Quer dar um pontinho da nossa massa, do nosso pão. A gente coloca mais um pouquinho. Eu ainda não coloquei tudo, porque não vai tudo. Aí, agora que já deu de água, que sobrou aqui bastante água aqui ainda. Aí você vai colocando aos pouquinhos pra até dar o pontinho. Aí chegou nesse pontinho aqui. Agora é sovar e acrescentar um ovo. Vou pegar aqui. Aí aqui tem um ovo. Agora já é só misturar. Sovar bem essa massinha. E a gente vai deixar ela crescer. Sovar. Se precisar, pode passar um pouquinho de farinha de trigo para tirar da mão. E deixar ela aqui crescer. A gente vem fazer nossos pães. Um pouquinho de farinha de trigo. Até desgrudar da mão. Agora é só deixar crescer pra gente fazer nossos pães. Gente, ó, já cresceu. Agora a gente vai fazer nossos pães. Pra deixar crescer novamente, pra depois a gente levar pra assar. Dividir a massa aqui em duas. E agora a gente faz nossos pães. Mm-hmm.
enrolei aqui. Agora eu vou fazer uns detalhes aqui no pão. A gente corta. Vou fazer umas voltinhas aqui nele. Agora é só fazer assim com o outro. Aqui o jeito que ficou. E agora é botar na forma, na retratanária e levar pra assar. Não, tem que deixar crescer, né? Depois de levar pra assar. Assou nossos dois pães. Vou cortar aqui pra vocês verem o que ficou. Já tá morninho. Deixa eu dar uma mornada aqui, né? Olha o jeito que fica por dentro, gente, ó. Super macio. Bem fofo, tá vendo? E o cheiro tá uma maravilha, né? Que tem banana e maçã. Fica maravilhoso. Então, eu espero que vocês tenham gostado, gente, desse vídeo. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de deixar seu like, ativar o sininho, compartilhar aqui, não é inscrito no canal, se inscreve aí. Um beijo e tchau, tchau.